Salmo, capítulo 68. Levanta-te, ó Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fugirão diante dele os que os aborrecem. Como se impele a fumaça, assim tu os impeles, como a cera se derrete diante do fogo. Assim pereçam os ímpios diante de Deus, mas alegrem-se os justos e regozijem-se na presença de Deus e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome, louvai aquele que vai sobre os céus, pois o seu nome é Jeová. Exultai diante dele, Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que os solitários vivam em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava-se e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância e confortaste a tua herança. Quando estava cansada, nela habitava o teu rebanho. Tu, ó Deus, provaste o pobre da tua bondade. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Rei de exércitos fugirão às pressas, e aquele que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos deitais entre redes, sereis como as asas de uma pomba, cobertas de prata, como as suas penas de ouro amarelo. Quando o Onipotente ali espalhou os reis, foi como quando caía neve em Salmão. O monte de Deus é como o monte de Baçã, um monte elevado como o monte de Baçã, porque saltais os montes elevados. Este é o monte que Deus desejou para sua habitação, e o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20 milhares, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste o cativo, o cativeiro. Recebestes dons para os homens e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos cumula de benefícios. O Deus que é a nossa salvação, o nosso Deus é o Deus da salvação. E a Jeová, o Senhor, pertence às saídas para escapar de morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo dos que anda em suas culpas. Disse o Senhor, eu os farei voltar de Baçã, farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos e nele mergulhe até a língua dos seus cães. Ó Deus,
Ele tem visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu rei no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás, entre eles. As donzelas tocando adufes. Celebrai a Deus nas congregações, ao Senhor desde a fonte de Israel. Ali está o pequeno Benjamim, que domina sobre eles. Os príncipes de Judá com seu ajuntamento, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Confirma, ó Deus, o que já realizaste por nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende as feras dos carnaviais, a multidão dos touros com os novilhos dos povos, pisando com os pés as suas peças de prata. Dissipa os povos que desejam a guerra. Embaixadores reais virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor. Aquele que vai montado sobre os céus, dos céus desde a antiguidade, eis que envia a sua voz e dá um brado veemente. Dai a Deus fortaleza, a sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo, desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá fortaleza e o poder ao seu povo. Bendito seja Deus.